Se você está interessada em seguir uma tendência inspirada no estilo Old Money, aqui vão algumas ideias para você se inspirar e ficar com a cara da riqueza. A tendência Old Money é um termo usado para descrever pessoas cujas famílias estão há gerações na privilegiada alta classe social, ou seja, herdeira que nasceu em berço de ouro. A tendência da moda cara de rica ou old money se caracteriza por refletir uma imagem de luxo, elegância e sofisticação. Essa estética old money está bombando já há algum tempo nas redes sociais e atingindo cada dia mais pessoas que querem obter os benefícios dessa estética. Já se inscreva no canal e deixe seu like, assim o YouTube entende que você gostou e manda para mais pessoas que querem ver esse assunto e conhecer o canal. A tendência Old Money traz essa vibe chique e clássica, independente do seu estilo. Você consegue trazer esse ar classudo com peças básicas e atemporais que duram por décadas. A mulher rica sempre estará com a pele bem hidratada, com cabelo limpo e bem cuidado, dentes brancos e unhas impecáveis. Ah, e não precisa gastar com salões caros. Use o famoso faça você mesma e arrase nos pequenos detalhes. Moda clássica e atemporal. Opte por roupas que reflitam a elegância e sofisticação. Roupas com cortes clássicos e materiais de alta qualidade. Priorize cores neutras e tons suaves, evitando estampas chamativas. Marcas mais conceituadas de moda com uma estética tradicional e elegante podem ser uma boa opção para encontrar roupas alinhadas com essa tendência. Uma ótima opção são os brechós. Os mais conceituados estão nas grandes capitais e tem muitas opções mais acessíveis, com marcas e peças muito estilo old money, usadas há muito tempo, trazendo qualidade, tecidos incríveis, além de ser sustentável. Se precisasse deixar uma única dica, eu diria para você usar o monocromático. Esse visual cria uma aparência elegante e polida, alonga a silhueta, emagrece visualmente e deixa aquele ar de estou pronta para qualquer ocasião. Escolha tons neutros como branco, preto, marinho, cinza, bege, off-white ou nude para trazer um aspecto sofisticado. Há quem não troque uma boa calça jeans, então, para criar um visual elegante e sofisticado, escolha um jeans de qualidade, com um bom corte e com um caimento perfeito, e preze pelo acabamento nas costuras, barra e botões, sem detalhes como rasgos ou manchas. Quanto mais básico e clássico seu jeans, mais rica você vai parecer. O jeans também vai muito bem com alfaiataria e sobreposições. Cria um estilo elegante, além de ser um clássico informal, muito chique para diversos compromissos. A alfaiataria é uma peça conhecida por seu caimento impecável. Atenção aos detalhes e uso de tecidos de qualidade. Eu indico para você uma peça que fará a diferença nos seus looks cara de rica, o blazer. Prefiro os tons neutros, sóbrios e chiques, com um caimento mais sequinho e um tecido de qualidade, com corte e costuras perfeitas. Pode até ser usado com um jeans, fica elegante, sofisticado e jovial. Resumindo, mulher rica e moderna. Espero que você tenha gostado dessas dicas. Vou deixar aqui mais inspirações riquíssimas para você escolher a melhor versão. Qual look você mais gostou? Deixa aqui nos comentários. Compartilhe com aquela amiga que sonha em ficar com a cara da riqueza. Vou deixar o link na descrição do e-book Minha Melhor Versão, para você se inspirar ainda mais e se tornar a sua melhor versão. Um super beijo e até o próximo vídeo!